pessoal, Anélio Mazuki, aqui mais uma vez apresentando, desta vez uma casa aqui no Residência Jequiti, pé na areia, uma casa que vocês podem ver, fica bem pé na areia, que desce aqui no portão já está na areia do mar. Pedi uma caipirinha do portão do imóvel, tá bom? E aqui agora o Rico vai finalizar aqui apresentando toda a área da sala, né? E uma casa muito bem equipada mesmo, pra ninguém botar defeito, tá bom? Até o próximo vídeo. Para vocês verem mais detalhes, valores, características, discriminativo geral, vocês acessem meu site www.anelimoveis.com.br. E nesses telefones que estão aqui também, ligue que você será atendido por um profissional, ok? Obrigado, até o próximo vídeo. Dark, we are nothing more than dust. Search for